Geralmente, as pessoas muito influentes e muito carismáticas trabalham esse pilar de maneira muito fácil, que é o quê? Por exemplo, eu tô aqui conversando com você. Você vai ter uma reação às coisas que eu tô falando para você, certo? Se essas reações forem positivas e eu me importar com essa reação que eu tô causando em você, as pessoas que não estão conversando com a gente, por exemplo, num ambiente de networking, de um evento, tem outras pessoas aqui passando aqui em volta, certo? Essas pessoas vão sentir uma necessidade absurda a nível inconsciente de virem falar comigo simplesmente porque a sua reação está sendo positiva. Então, contextualizando tudo, Contagia. isso gera o que a gente chama do gatilho da aprovação social. Se eu me importo com a reação que eu tô causando em você, que você tá tendo para mim, quer dizer então que ah, eu tô te deixando confortável, eu tô te deixando feliz, você tá sorrindo, você tá rindo, por aí vai. As outras pessoas não querem nem saber o que eu tô falando, elas só querem vir se juntar, porque a gente tem algo no nosso inconsciente que é, eu não gosto de me sentir excluído. Então, se eu tô achando que eu tô me sentindo excluído de algo que aparentemente é bom, é porque eu tô perdendo alguma coisa, eu não quero perder nada. Então, isso gera essa necessidade de estar junto. E é quando a gente vê, principalmente nos eventos presenciais, aquela movimentação de repente você está conversando com uma pessoa, você olha para trás, tem 10 pessoas em volta de você. Você fala assim, cara, o que aconteceu? Você nem sabe quem são as pessoas, mas está todo mundo ali ouvindo o que você está falando.